dia, boa tarde, boa noite, caro internauta, tudo bem com vocês? Tudo bem? Hoje estou aqui para falar dele. Dizem que ele nasceu negro e morreu branco. Para as crianças, ele é conhecido como Kinder Ovo Dançarino. E para os adultos, é conhecido como Molestador Infantil. Para mim, um dos maiores músicos da história. Com vocês, apresento-lhes... Michael Jackson! Don't you know, baby, yeah, yeah, I'll be there. Cause this is heaven. Nascido em meados de 1958... Michael Jackson teve uma infância perturbadora. Em função de seu pai ganancioso, que sem medir as consequências de seus atos, acabou destruindo a infância do pequeno Michael. Bom, nesse momento eu quero agradecer o pai do Michael Jackson, pois sem suas surras incessantes, sem os seus xingamentos e sem esquecer as humilhações, hoje Michael Jackson não teria feito Billie Jean, Thriller, não teria revolucionado o street dance. Lembrando que antes a música e a dança era uma coisa. Aí veio Michael Jackson e pá! Tudo mudou, e mudou para melhor. Lembrando que eu não apoio a atitude do pai Jackson, pois suas porradas transformaram Michael Jackson nisso. E ao mesmo tempo nisso. How scared. Scared. I mean scared. So scared that I would regurgitate. Michael Jackson foi o único artista famoso que nunca negou um autógrafo. Foi o que mais doou dinheiro para instituições pobres. Ele sempre foi bonzinho e muito estranho. A pergunta é, Michael Jackson estrupou as crianças? Eu não sei ao certo, mas eu acho que não. Por mais estranho que o Michael Jackson foi em vida, eu acho que a mídia, querendo audiência, forçou tudo. Mas quem sou eu pra falar que Michael Jackson estrupou ou não as crianças? Só Deus pode julgá-lo. Ele morreu no dia 25 de junho de 2009 e deixou saudades. E seu pai, como sempre, cobrou 10 mil dólares a entrada em seu funeral. Mano, que velho ganancioso, velho. Why do you think that Michael said he was afraid of you? I think Michael was saying that just because I used to make him perform professionally, and I was on him a lot to make sure that he got his dances. Bom galera, é isso. Se você curtiu o vídeo, dá um like, compartilha aos seus amigos. Qualquer coisa, dá um toque, é nóis. Beijos, fiquem com Deus, grande abraço, é nóis, é nóis. Esse cachorro não para de latir, cachorro. Vai expressar sirene? Vou lá, que ódio, velho. Como eu vou fazer, tio? Não posso ficar de pé aqui. Então é isso, galera. Se vocês curtiram o vídeo, deixa seu like e comentário favorito, beleza? Isso ajuda demais no crescimento e divulgação do canal. Siga a gente nas redes sociais, Twitter e Facebook. Estão tudo na descrição. E se você é novo por aqui, inscreva-se. Até a próxima!